Boa tarde, amigos. Boa tarde, amigas. Sejam todos bem-vindos ao programa Sil TV Notícias. Eu estive fora aí 2 dias. Tava dando uma espairada aí, né? Porque ninguém é de ferro, ninguém aguenta. Voltei, tô meio doente, garganta inflamada, mas é vida que segue. Vamos que hoje é segunda-feira, dia 28 de novembro de 2016. E muitas informações no nosso programa de hoje. Você vai conferir muitas informações, tudo que aconteceu nas últimas horas em Gurupi, região, rebelião aí no presídio Luz do Amanhã, amanhecer, lá na cidade de Cariri, no município de Cariri. Temos também aí uma operação da Polícia Federal na capital, inclusive em todo o estado. A gente não sabe se está por aqui também, mas o certo é que o bicho está pegando. E para você que acredita que nunca vai acontecer nada, fique esperto, meu amigo. De repente, a casa vai cair. Infelizmente, o nosso país está cheio de corrupção e muitas pessoas, principalmente muitos políticos, não são todos, trata coisa pública como se fosse dele. Ou melhor, muito pior, porque o dele, ele trata com muito zelo. A coisa pública, ele trata só para ele ter benefícios. Isso é lamentável, mas a Polícia Federal está aí fazendo o seu trabalho e a gente vai estar aí acompanhando tudo que está acontecendo no nosso estado também, e na nossa região e na nossa cidade. Tá bom? Certo, Silvério Filho, boa tarde para você, boa tarde para o nosso amigo telespectador. Vamos aos fatos e acontecimentos de Gurupi e toda a região. A partir de agora, aqui na tela da Band, canal 19, Sil TV Notícias no ar. Com o objetivo de aproximar a comunidade, a 4ª Companhia do Corpo de Bombeiros realizou o Bombeiro em Ação. O evento contou com a participação de crianças, jovens e adultos. Um homem foi preso pela Polícia Militar pelos crimes de posse ilegal de arma de fogo, tráfico de drogas e outros crimes. Na noite de sexta-feira, a Polícia Militar efetuou a prisão em flagrante de Elimar Cerqueira da Silva, Michael Miguel Lobato e Jairo da Silva Reis. Roupas adultas e infantis foram estendidas em varais espalhados pelo Parque Mutuca. A ação surgiu de um grupo de amigos que viu a necessidade de ajudar pessoas que não tinham condições de comprar roupas. As colunas de uma estrutura de onde funcionava a feira livre da cidade foi retorcida com a força do vento. Com o objetivo de arrecadar dinheiro para o Hospital de Câncer de Barretos, o núcleo de Gurupi promoveu um evento na manhã de domingo no Parque Mutuca. A confusão começou após o desentendimento entre dois grupos de facções criminosas que estão instaladas aqui no presídio Luz do Amanhã. Segundo fomos informados pelos agentes, os presos armados com armas artesanais começaram esta briga que terminou no final da madrugada. Então é isso, você viu um pouco do que você vai conferir no nosso programa de hoje. Teve também uma morte trágica lá na cidade de Araguaína, onde um jovem bastante conhecido lá, desbravador, líder dos desbravadores, foi assassinado na sua própria casa. Fato que chocou a cidade de Araguaína. E Araguaína
infelizmente, está batendo todos os recordes de violência no estado. Eu não sei aonde vai parar, só que a coisa está muito complicada. Em Gurupi, nós tivemos momentos aí como esse. Felizmente, deu uma melhorada. Hoje, o que está acontecendo é muito arrastão aí nos bares, nas casas aqui em Gurupi. Mas, felizmente, pelo menos sem violência com relação a mortes. Mas nós vamos falar desse caso também lá da cidade de Araguaína, entre outras notícias, tá bom? Então é isso aí, vamos dar uma passadinha na Free Leite!